Então eu dei uma modificada. Tá bom. Tá? Um pacote de biscoito tipo inglês é esse mais fininho, né? Esse mais fininho. Esse é o champanhe que é o mais grosso. É, né? Tem aquele açúcar grosso. Mais grosso. Eu prefiro o tipo inglês. Vai ficar muito mais fino, fino, delicado, é uma sabor. Fina, né? Sem dúvida. O tiramisu. Então é esse pacotinho aí, olha, do tipo inglês. Aí eu faço uma calda para umedecer esses biscoitos, que seria uma calda de café. Primordial. Mesmo se você, às vezes, não gosta muito de coisas com café, eu diria para você fazer dessa forma, que não fica com aquele sabor desagradável e forte do café. Você vai usar para essa calda o quê? Uma xícara de chá de calda tradicional? Calda tradicional. Duas xícaras de água, uma de açúcar, um pouquinho de cravo e canela em rama. Dá um gostinho. E ferve durante 5 minutos. Então uma duas calda bem ralinha. Bem ralinha. Calda de molhar bolo. Ah, água, açúcar... Duas xícaras de água, uma de açúcar, uns 4, 5 cravinhos e uns 2 pedaços de canela. Tá. Ferveu, marca 5 minutos no relógio, tá pronta essa caldinha. Perfumada. Com esse perfume e essa cor. Isso. Ela fica meio amarelinha, que é o cravo e a canela. Cravo e a canela. E você rega qualquer bolo gelado, com essa calda. Uma xícara de café forte e frio. Meia xícara. Meia xícara de café forte e frio. Então você pegaria, digamos, uma xícara de água e coloca umas 2 colheres de sopa bem cheias de café solúvel. Tá. Tá? E eu vou ter esse café forte e frio. Tá aqui. 2 colheres de sopa de conhaque. 2 colheres de sopa de conhaque. 3 colheres de sopa de licor de creme de cacau. Licor de cacau. E o conhaque, até para não ficar muito, muito forte. Se eu não tiver o licor... Se eu não tiver, eu coloco um pouco menos de conhaque, para não ficar muito forte, nada. Não põe mais nada. Só um pouco menos de conhaque. E açúcar, se necessário. Se necessário. Aqui, olha, é importante você provar para ver como é que ficou, se está muito forte, se está... Posso? É. Tá ótima. Não, tem que ser uma calda? Como que eu sei que está ótima? Você provou? Nós olhamos. Vamos pôr até um pouquinho mais de café. Você quer provar? E dizer como é que é isso? Veja bem, quais são os pontos principais? Eu vou descobrir. Não pode ser muito doce. Não pode ser muito forte, aquele gosto de café forte. E eu tenho que sentir só o aroma de leve das bebidas. Então os pontos principais seriam esses. O café é suave, tá ótimo. Diga aí, como você classificaria? É uma calda, não deixa de ser uma calda. Você tem uma lembrança de conhaque, né? Mas bem de longe, porque está muito diluído. Pouco açúcar, não é açucarada, é um açúcar distante, porque misturou mais coisa nessa sua caldinha. Justamente. E um gosto de café. É, um gosto de café é forte. Mas é um amargo, não aquela amargo, coisa desagradável. Não pode ser assim, não é? É? Então essas medidas que nós passamos... Tudo bem suave. Todas as coisas que você colocou aí, muito suave, sem muito açúcar. Isto. E nem vou colocar açúcar. Você colocaria? Não, né? Colocaria não. Então tá aqui. A não ser que você seja assim, que você gosta de doce açucaradíssimo, né? Muito doce, aí você põe um pouquinho de açúcar que você vai sentir falta. Mas depois ainda vai o creme, que tem açúcar. Creme, chantilly, chocolate ralado... E o biscoito, tá? Bom, então está aqui a calda. Como eu disse, não querendo ser repetitivo, não façam sem essa calda. Tá bom. Que eu acho que é muito importante. Vamos fazer o creme já. O creme. 6 gemas passadas pela peneira. 6 gemas. O que que tem uma aqui que é filha de outra mãe aí? Você vê? Traição do caldo. De granja diferente. Olha aqui. Que danado! Olha aí. Da mesma leva que você comprou? Da mesma leva. É? Você vê? Tá aqui. É um irmãozinho diferente aí. Então, por favor, não vá fazer um tiramisu com mascarpone, como nós vamos fazer. E por tudo a perder, se eu pegar a colher aqui e apertar, aí o cheiro de ovo foi junto e ninguém vai comer. Eu só bato como isso aí. Só bato. Olha, eu até... Pode passar. Posso fazer isso, porque o cheiro de ovo está aqui em cima. Ficou em todas as películas. Tá bom. Tá? 6 gemas passadas pela peneira, 150 gramas de açúcar de confeiteiro peneirado ou glaçuca. Isso. Está aqui. 1 colher de chá de essência de baunilha. Vem depois.
350 gramas de queijo mascarpone. Isso. Aqui, olha, antes de falar do mascarpone, eu estou misturando, porque nós vamos começar a bater essas gemas com açúcar daqui a pouco. Eu não sei se você já percebeu, quando você põe várias gemas e o açúcar por cima e aguarda ali 5, 10 minutos, aquele creme fica todo empelotadinho, aquelas cintinhas de gema. É. Porque o açúcar absorve as gemas, então você tem que misturar antes, como eu fiz. Agora ele pode ficar aqui até meia hora. É. E aí eu bato com a batedeira, tá? Queijo mascarpone. E agora, hein? E agora? Agora que vai ser encrenca da nossa receita. Onde é que você vai achar o queijo mascarpone? Vamos dar as sugestões, né? Bom, o tiramisu original, tradicional, mascarpone, é um queijo caro, eu diria. Quanto custa essa quantidade que você vai usar? Meio quilo, agora, atualmente, está custando R$ 16,00. Meio quilo, quanto meio eu vou quilo, usar? Nós vamos usar 350 gramas. Então, vou estar gastando aí uns R$ 12,00. Só no queijo? Só no queijo. Eu considero um tanto quanto caro. É caro. É caro. Mas eu posso substituir por outro queijo? Posso. Por daqui a pouco ele conta, depois do intervalo comercial. Isso, tem mais para saber o que acontece no mundo. E daqui a um bocadinho, hoje, Cidade Alerta, tem horas sobre isso. Tá. Tá. Substituição do mascarpone. Só para repassar para quem está chegando agora, o Álvaro colocou aqui 3 gemas passadas pela peneira, 150 gramas de açúcar de confeiteiro peneirado. Isso. E chegamos nos 350 gramas de queijo mascarpone. Você bateu? E no intervalo eu bati por uns 5 minutos. Tá. As gemas com o açúcar de confeiteiro. Deixa eu mostrar aqui. Ficou essa gemada bem clarinha, olha. Uma gemada bem clarinha. Você vê, olha, tá vendo? Bateu uns 5 minutinhos nesse intervalo. E aí, eu vou agora sim colocar o mascarpone. Isso. O que que eu vou substituir mesmo, o mascarpone? Eu vou substituir por cream cheese light. Cream cheese light. O que que é cream cheese light? Eu não sei, eu tô lá, tô anotando essa receita, nunca comi nem mascarpone, nem green longe. Sei lá, qualquer lugar. Cream cheese, o Brasil todo já tem para comprar, inclusive com marca nacional. Você sabe que essa não conversa é uma importado, conversa não. Perigosíssima. Não, mas eu sei. Você não sabe. Sabe por que você não sabe? Eu levei um susto. Eu vivo dizendo aqui, eu vou contar a história de novo, mas eu acho que vale a pena. Todo mundo fala assim, não, mas isso tem, né? Eu falo, não, mas e às vezes não tem, né? O que você está falando aí agora? Essência de bonique. Essência de bonique. Aí falo, não, as pessoas falam, não, mas isso tem, imaginem que não vai ter. Por exemplo, pão de forno, né? Sim. Você ousaria dizer aqui, né, quando eu dissesse, mas se não tiver pão de forno, você vai dizer assim, imaginem. Você não ia dizer? Mais que crentista até, não é? Você ia afirmar. Pão de forma tem mais... em todas as cidades do Brasil. Você não ia dizer? Iria. E aí se eu falasse pra você, não tem. Aí você ia dizer, bom, não tem, só se for no interior de Manaus, no interior de Amazonas, né? No Rio, que de repente não passa. Pois é, então aqui, a 100 quilômetros de São Paulo, 100, do lado do meu sítio, não vou declinar o nome da cidade, né? Mas eu falei, vamos fazer aquela receita, né, de manhã. Eu levantei e falei, fazer um café da manhã especial. Pão de forma. Tem pão francês que tem padaria. Tá. Pão de forma. Sai carinho para buscar pão de forma. A cidade tem duas ruas. Mas as pessoas assistem o nosso anote. E as pessoas querem fazer o que a gente está aqui. Claro. Não tem pão de forma. Fica e 32 quilômetros de Sorocaba. Não tem. De nenhuma marca, eles não costumam consumir. Então, supermercado tem 2 pequenos então, supermercados. Lá você não vai fazer tiramisu mesmo, né? Você entendeu o que eu estou dizendo? Sem dúvida, claro. Então, eu estou te dando um exemplo bem simples para saber da dificuldade que as pessoas passam para a gente que tem. Então, tem aquele pão sovado, né? Mas e não, sei, não é a mesma coisa, porque dependendo que a vai textura fazer. Do que vai fazer é outra. Então, quando eu digo para você, me dê mais opções, é porque realmente... A gente tem dificuldades aqui pertinho de São Paulo. Então eu te dou uma terceira opção, quer dizer, eu vou ficando cada vez mais longe da receita original, tá, mas é uma opção. De qualquer forma, é uma opção. Uma ricota fresquíssima, aquela ricota lá do sítio. Lá no sítio tem. Aquela ricota que não tem sal e que você fez ontem à tarde, por exemplo. Tá bom, levinha, macia. Aí você passa essa ricota pela peneira. E colocaria aqui no lugar do mascarpone. Tá bom. E por que o cream cheese light? Porque light. Não tem sal. Ah,
E eu estou fazendo uma sobremesa. Entendi. Então não usem aquele ou mascarpone natural. Ou cheese, que nas cidades grandes, em grandes supermercados, isso, acham, qualquer marca, ou uma ricota bem fresquinha. Tá? Então agora eu vou dar uma batida. Tá. Eu tenho aqui gemas, açúcar, mascarpone e essência de baunilha. Tá bom. Tá? Nota essa receita, porque é muito boa. Você não faz ideia. Eu também acho. Ah, para mim é a melhor sobremesa que existe. Olha aqui. Olha a textura desse creme já. Que beleza, né? Que beleza. Com o creme cheese fica nessa textura. Fica nessa textura também. Tá? Bonito. Bom, então essa é a primeira parte do creme. Está aqui. Depois você tem aí... Continuando, no creme eu tenho 300 ml de creme de leite fresco batido em ponta de chantilly mole. Se não tiver o creme de leite fresco... que é muito mais... Para o Nordeste, difícil, do que o pão de forma, não é? É? Então eu utilizaria uma lata de creme de leite gelado e sem o soro. Gelado e sem o soro. Isso, aí já ficou mais fácil. Ficou. Tá? Duas colheres de sopa de conhaque. Conhaque, está aqui. E três claras batidas em neve. Três claras que nós vamos bater em neve. Então, resumindo, no final eu vou ter essa primeira etapa, que é o creme de gemas, o chantilly e as três claras de neve. E vamos misturar esses três, essas três etapas, tá? Então, aí é a mistura das três etapas. E depois, gente, só vai mais, sabe o quê? 100 gramas de chocolate de cobertura ao leite ralado. Isso. Só. Só. Que não derrete nada, vai não, desse jeito. Não, ele aí. Raladinho mesmo. Então só falta bater a só parte. Falta bater a vamos bater. Vamos. Enquanto bate ali, a gente bate a língua. Estão falando mal de ninguém. E agora vamos montar já. Vamos misturar esses ingredientes. Para depois montar. Para depois montar. Então eu tenho aqui o creme de gemas, que eu vou pôr os 300 ml. Aqui eu estou pondo mais ou menos. Eu tinha batido meio litro, por isso que está sobrando um pouco. Ah. O conhaque. O conhaque. Que vai novamente um pouco do conhaque. Desculpe. Saúde. E vamos envolvendo essas duas etapas. Para depois acrescentar as claras por último. Primeiro o creme amarelo que eu fiz, que eu vou repassar os ingredientes para vocês já já. E aí o creme de leite batido em ponto mole. Mole ou creme de leite de latinha sem o soro. Isso. E agora, no final já eu já envolvi na clara. Primeiro uma parte eu já aprendi com você. Você não esquece nunca, né? Presta atenção também. Aí que esse monte depois em casa, lembra? Quando você for fazer, você lembra. Você sabe que é um negócio fantástico? Eu lembro, eu tenho um fichário com todas as receitas do Norte a Norte, né? Além de estar no computador, eu quero ver, né? Coisas todas? Assim. Todas. Puxa. Então, eu às vezes estou procurando alguma receita e eu passo assim no fichário e eu bato o nome da receita, né? O professor e o nome da receita, e eu lembro da piada que foi contada durante aquela receita. E o que eu memória, viu, hein? Puxa, como é que foi, sabe?
É um negócio ultra legal mesmo. Às vezes eu tinha aquele 4 anos atrás. É um negócio muito legal. Olha aqui. Olha aqui. Esse é o creme do tiramisu. Não leva gelatina, hein? É, esse aqui é o perigo. Vou repetir como ficou aqui. Coisa maravilhosa aqui. 6 gemas passadas na peneira, 150 gramas de açúcar de confeiteiro peneirado, 1 colher de chá de essência de baunilha, 300 gramas de queijo mascarpone. Se você puder fazer essa receita com mascarpone, faça, porque dá o verdadeiro sabor do tiramisu original. 300 ml de creme de leite fresco batido em ponta de chantilly mole, 2 colheres de sopa de conhaque e 3 claras batidas em neve misturadas na sequência do alvo. Isto. Então, já vamos montar. Não, gente, amanhã o programa na Maria Branca. Bom dia, voltamos para terça-feira atendendo a muitos pedidos e também porque a gente se sente melhor na terça-feira e amanhã com grandes novidades, estreando o cenário novo que acabou a reforma. Fábio Júnior vai estar acompanhando a gente no programa. Mais um grupo gostosíssimo de você cantar junto com a gente, Molejo e SPC, e um assunto que vai mexer com a moçada. Mulheres que pousaram em todas as épocas, nuas para revistas masculinas, revistas que exibem mulheres nuas. Então a gente vai estar conversando a respeito desse assunto. Você teria coragem de deixar a sua filha, pensa um pouquinho sobre isso, quais são as implicações disso. Amanhã a gente vai estar falando sobre isso, conto com você lá, tá bom? Ah, Isa, daqui a pouco, olha, eu tô... Inglês, para aqui. Você tá... Descendo o biscoito. É, não é? Vamos molhar o biscoito. Ai, ai, vamos umedecer o biscoito. Olha, Ana, olha o... Por que você falou que era mascarpone mesmo? Daqui a pouco o Lula chegou já, eu vou entrar com não, ele. Não, tiramisu. Tiramisu, é? O que quer que era dizer? Mesmo? Ergami. Ergami. Olha só, tire-me. Acho que dá. Ergami. Levanta. Do sofrimento. Por isso que vai conhaque e tudo, né? Então, olha, tiramisu. Quando você tiver um assunto assim muito sério, fala com o marido: tiramisu, meu filho. Quem sabe resolva. E faz a sobremesa, né? Olha, tiramisu. Você tá reparando que eu tô fazendo isso daqui, olha. Eu coloco aqui na calda e viro umas 3 vezes. Tá. E tiro. Então você vai comer. Não fica aquela coisa mole. Aquele pavê, que aí a gente fala brincando, ver, mas é verdade. Aquele pavê sopão, já viu? Pavê sopão. Que não. Da metade da taça pra baixo você fica tira sopa, de concha. É. Então é muito ruim isso. Olha. E aí não. Ele está duro. Entendi. Duro, firme. Então não, seria dessa não, forma. Aí não tem o negócio do erro que a gente deixar tudo mole, ó. Aí agora mais acaba um de afundar de vez. É. Mais um pouquinho do creme. Creme sempre. Fartas camadas de creme, tá. E pouco biscoito. Pouco biscoito. Pra não ficar um pavê muito só pavê seco. Mesmo, né? E agora eu. Isso daqui é meio pessoal. Em alguns lugares eu até cheguei a ver tiramisu. É original, digo, na Itália mesmo. O tiramisu. Italiano. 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 Com chocolate ralado. Mas não são todos os tiramisus que têm chocolate ralado. E aqui eu tenho meio amargo e cobertura ao leite. Tá bom, tá? Ótimo. Uma outra camada. E você vê, gente, que ele não põe muito biscoito. Mesmo na camada que ele colocou ali, ele põe ao léu o biscoito. Sempre. Põe tudo grudadinho. Para aqui. Um dedo do outro. Um dedo entre um e outro. Tá. Por quê? Porque pavê, digamos assim, você come creme com biscoito, não biscoito com creme. Porque senão tem gente que faz o pavê e fica aquela uma camada grossa daquele muito biscoito mole seco, que derrete é? Tudo, né? É. Fica ruim mesmo. Olha aqui. Ah, é pouco biscoito, hein? Veja só. Eu usei 300 ml do creme chantilly, lembra? Ah, lembro. Então ficou lá na caixinha 200. Esses 200, até para você estar aproveitando, você bate em ponto de chantilly, tá. E de vez em quando eu coloco uma camada. Para ficar bem ruim. Para ficar bem ruim mesmo e fica mais leve até. Sim. Também diria que alguns tiramisus não têm esse chantilly entre as camadas. Tá. Agora o chantilly e por cima o creme. Ai, que ruim. Olha, de mascarpone. Ai, que ruim. Espalha. Olha, que horror.
E agora? Você vai vendo nas laterais, olha aí que o Marcinho está mostrando. Vai ficando aquelas laterais que vai aparecendo. Um pouco do mesmo, creme, é? Um pouco do biscoito. Olha, de vez em quando você deixa ele bem. E ele põe. Bem aqui, amostra, olha. É, para aparecer. É, né? Para aparecer mesmo. E põe os biscoitos, inclusive, meio. É, uma camada você põe de um lado, outra você põe do isso, outro. Isso, aí, bem aleatoriamente. Tá. Uma sobremesa excelente para as pessoas estarem comercializando e oferecendo para restaurantes. Ah, ué, agora para o domingo de Páscoa, você tem alguma encomenda de almoço, está fazendo faz almoço para alguém, faz o tiramisu como sobremesa, você que eu tenho certeza. Com quem? Eu termino só com chantilly. Deixa eu colocar uma camada. Creme. Vamos terminar esse daqui. Que esse sou eu mesmo que vou comer, então já põe bastante creme. Ué? Eu faria mais uma camada de biscoito. Mais uma camada de biscoito. Se fosse em casa. Isto. Tá. Aqui chocolate. Acho que não dá tempo, dá? Correndo? Ah, você vai por mais uma camada. Aí eu só trabalho. E o acabamento, aquele acabamento que você fez por cima da lá sua na aqui? Geladeira da esquerda, acho que é no freezer. O que que é, hein, Álvaro? Ficou tão bonito. Ai, que coisa linda, olha, gente. Olha aqui, olha a camada dele pronto. E olha esse acabamento de cima. É chantilly, Álvaro? Chantilly, batido normalmente. Aí já não seria em ponto mole. Tá. Olha aqui, e eu tenho ele. E você jogou um pouco de chocolate ralado? Um pouco de cacau em pó. Cacau ou em chocolate pó. Em pó. Tá. E aqui são aquelas formas de bombom. Sim. Que você encontra no formato café. De café. E folha de chocolate. Ai, tá lindíssimo. Coisa mesmo, gente. Cinema. Olha, será que eu quero ver você fazer isso aí? Será que eu quero aprender? Deixa eu pôr aqui na mesa. E sempre é servido assim numa taça grande ou num negócio redondo? Normalmente, hoje em dia, mesmo se for de encomenda ou num restaurante, o que... se usa muito em taça alta. Tá. Você vê, ele fica mais bonito, tá bonito mais né? Simpático mesmo, né? Olha aqui. Então aqui com bico pitanga, bem grande. Só que isso você vai fazer só quando ele já estiver totalmente gelado. Ah, eu levo para a geladeira primeiro. Até o dia seguinte. E depois no dia seguinte é que eu, se der tempo... É, se não for embora antes... Ai, como põe fica um... bonito! O que, que você pôs aí? Só chantilly? Só chantilly. E dá essa textura? Olha aqui, com um bico bem grande. Que bonito! Então eu estou fazendo conchas e aquele famoso ponto de interrogação. Tá, você faz uma concha e um ponto de... A concha em pé, né? Isso, aqui. E ponto de interrogação. Você vê que ele está um pouquinho mole ainda? O de baixo, né? O de baixo, aí ele já não vai acontecer de escorrer nada. Aqui por cima... Cacau em pó, eu estou trabalhando com cacau mesmo, mas poderia ter o chocolate em pó. Tá. Só para dar um. Um acabamento. Ah, e são pequenos detalhes que fazem toda a diferença na apresentação do prato, não é? Não é? Coisas aqui, delicadas. Né? Eu fiz algumas folhas da folha do café. Ah, você do próprio café. Pegou uma folha de café, isso. Passou o chocolate em cima, deixou gelar e tirou. Tá aqui a folha. Só que você passa sempre do outro lado, do avesso, que é onde estão as nervuras. As nervuras. Você passa o chocolate aqui, hidrogenado. Para ele não derreter, né? Para ele não derreter, leva à geladeira. Pois aí você puxa a folha verde e eu tenho essa daqui. Tá. E aqui são aqueles grãozinhos, olha, de café. Que você tem uma também forminha. Feito com chocolate. Ai, que lindo! Se não encontrar essa forminha, colocaria... alguns grãos de café, café mesmo, sim. Café torrado. Por quanto eu posso vender um negócio desse assim? Olha, se for com mascarpone, aí teria que ser uns 25, 30 reais o quilo. Quantos quilos tem aí? Dois? 2 quilos, mais ou menos. Ah! É um pouco caro, mas com ricota eu poderia vender a 18, um pouco menos. E olha que bonito o arranjo da mesa que ele fez para servir o mascarpone, que tem tudo a ver com o assunto que está... dentro do frasco. Isso. Ele pegou uma barra de chocolate mal cortada, aqui do lado, né? Em cima dessa barra de chocolate,
ele colocou uns grãos de café original, né? Desde que é aqui. Época agora. Pra quem nunca viu café no pé, é assim, que é época de colher café agora. Aí colocou o biscoito, um pedacinho de barra de chocolate, uma flor, e do lado de cá, ó, isso eu acho ótimas as ideias do Álvaro aqui, porque facilita a nossa vida aqui, vem cá, Agualinha. Embaixo, isso aqui pode ser uma bombonière, pode ser um negócio de guardar qualquer coisa. Ou patê, biscoito. Aí você fala assim, ah, eu só tenho um vidro e não tenho onde colocar as coisas. Então ele fez aqui um aumento, ó. Colocou um vidro em cima, colocou aqui um licor de chocolate, né? Isso. Pra combinar, porque a gente tá falando de chocolate, uma florzinha em volta. Que poderia ser até servido logo após a sobremesa, domingo de Páscoa. O chocolate. Juntamente com o licor. Qualquer licor qualquer que tenha na sua casa. E agora você me pega. E agora, como diz Ana Maria, só falta tá bom, né? Só falta tá uma beleza. E o ideal, então, o ideal é fazer um dia antes, é isso? Sempre pra um dia antes. Pra ficar na geladeira. Até pro biscoito do tipo inglês umedecer e dar a textura certa. Fazer nunca se faz no mesmo dia. Eu tô salivando muito. Razoavelmente, eu diria. Tristeza. Agora, olha a textura disso aqui. A tristeza da textura, ó. Presta atenção, ó. Tá vendo como vem? Olha que tristeza. Ó, você vê? Você nunca comeu mascarpone? Você não perca essa oportunidade que agora você aprendeu a fazer de comer uma mascarpone. Por quê? Eu descobri essa sobremesa a primeira vez que eu fui na Itália. Eu já era mais. Já era grandinha já. Bem grandinha. Me apaixonei. E é interessante que acaba agradando todo mundo. Porque um pavê, uma sobremesa gelada, todo mundo gosta. Sabia? Aí eu me perguntava assim, mas gente, do que será que é feito isso? Ó, quer saber? Não é bom? E já há algum tempo que eu queria trazer...